onde eu pisar a planta dos meus pés, vou conquistar. Vou seguir com fé e nada temerei, é o meu lugar. Tenho comigo o maior, sei que não estou sozinha. O Senhor está comigo, me guardando noite e dia. Conseguirei, vou marchando, vou seguindo, vou vencendo. Chegou o tempo de levantar a minha voz e agradecer este momento. É o sobrenatural acontecendo aqui, agora. O céu já está aberto, é momento de vitória. Creia e tenha fé, e você vai ver o poder aqui acontecer. Sozinha, o Senhor está comigo, me guardando noite e dia. Conseguirei, vou marchando, vou seguindo, vou vencendo. Chegou o tempo de levantar a minha voz e agradecer este momento. É o sobrenatural acontecendo aqui, agora. O céu já está aberto, é momento de vitória. Creia e tenha fé, e você vai ver o poder aqui.
Aqui tem que essa faixa mais na frente, tá se demorando um pouquinho, a outra tá coisada, aqui tá tudo junto. Muito próximo. Pastores, homens de Deus, que têm pregado a palavra de Deus nessa cidade, insistentemente. Eu queria começar aqui com o pastor Vicente de Paula. Vicente e Paulo, fique de pé em nome de Jesus. Este é o pastor, para quem não conhece, da Assembleia de Deus aqui em Jaicóis. Amém, igreja? Glória a Deus. Pastor José Francisco, pastor da Igreja Pentecostal Brasil para Cristo nessa cidade. Glória a Deus por este homem que o Senhor tem levantado para estar pregando a palavra de Deus. Amém? Amém. Pastor Rafael João da Silva, o homem que há 30 e quase 40 anos chegou aqui pregando a palavra de Deus, né? Era uma terra de gente valente, que andava uma faca no ombro, na cintura, mas este homem desbravou esta cidade pregando o Evangelho. Amém? Amém. Glória a Deus. E o meu querido pastor Edinaldo, homem de Deus, que eu tive o prazer de conhecer e que aprendi a amar de todo o meu coração. Glória a Deus, amém? Amém? Estes são os pastores, os homens de Deus que estão à frente desse trabalho, para que esse trabalho nessa noite aconteça. E eu queria passar a palavra para o pastor José Francisco, da Igreja Brasil para Cristo, que fará a abertura deste trabalho. Glória a Deus, pastor José Francisco. Cumprimento a amada igreja da paz do Senhor Jesus. Amém. Bem forte, a paz do Senhor Jesus. Amém. Com mais alegria no coração, para que toda Jaicós ouça a paz do Senhor Jesus. Amém. Glória a Deus. Se Deus é por nós, quem será? Se Deus é por nós, quem será? É. Pode até ter alguém contra nós, mas não prevalece, porque Deus é maior. Amém? Amém. Diga para o teu irmão, Deus é maior. Glória a Deus. Convido a todos para abrirmos a nossa Bíblia no Salmo de número 100. E assim lemos a palavra do Senhor, esse Salmo maravilhoso. Fica difícil para vocês aí, está aí um pouco escuro, não é? Para acompanharem na Bíblia, mas aqueles que têm uma visão melhor, dá para acompanhar. Salmo de número 100, exorta-se toda criatura a celebrar
o Senhor. Celebrai com júbilo ao Senhor, todos os moradores da terra. Servi ao Senhor com alegria e apresentai-vos a Ele com canto. Sabei que o Senhor é Deus. Foi Ele e não nós que nos fez povo seu e ovelhas do seu pasto. Entrai pelas portas dele com louvor e em seus atos com hinos. Louvai-o e bendizei o seu nome, porque o Senhor é bom e eterna a sua misericórdia, e a sua verdade estende-se de geração a geração. Gostaria de ouvir a igreja recitar o último versículo, bem forte, bem alto. Porque o Senhor é bom e eterna a sua misericórdia, e a sua verdade estende-se de geração a geração. Bem mais forte. Estende-se de geração a geração. Aleluia. Vamos aplaudir bem forte o Senhor Jesus. Glória a Deus. Que coisa linda nesta noite. Jaicós em adoração ao Senhor Jesus. Gostaríamos, nesta oportunidade, de poder expressar a minha alegria de estar participando desta festa linda, maravilhosa, juntamente com os meus companheiros de caminhos aos céus, comemorando pela primeira vez em Jaicós o dia do evangélico. Quero dizer que Jaicós está de parabéns, nós estamos de parabéns, o nosso prefeito municipal está de parabéns, pois ele, na verdade, foi quem criou realmente o dia do evangélico. Foi um pensamento dele, nos chamou, e para nós é uma alegria muito grande, uma satisfação poder receber o apoio do nosso governo municipal para um trabalho tão lindo, tão maravilhoso como este. Então nós louvamos a Deus. Todos nós sabemos que este evento tem o apoio da prefeitura municipal. E nós louvamos a Deus por isso. Amém? Quem está feliz com isso pode agora glorificar o Senhor bem alto. Louve o Senhor bem forte. Aleluia. Depois de o quarteto louvar o Senhor, o nosso companheiro pastor Edinaldo continua fazendo as apresentações dos convidados. Contemplo a tua imensa criação, a terra e o mar, e o céu todo estrelado. Me vem falar da tua perfeição. Então minha alma canta
Sua presença e as demais caravanas que estão aqui das demais cidades, Patos do Piauí, Belém do Piauí, Jacobina do Piauí, Padre Marcos e outras cidades aqui próximo. E queremos também registrar aqui a presença de todos que já estão aguardando, estarão também ouvindo a cantora Michele Nascimento de São Paulo. Ela que estará aqui também nos enriquecendo com a música agradável aos nossos ouvidos. Destacamos também aqui a presença do excelentíssimo senhor prefeito, doutor Zanam Barros, acompanhado da primeira dama, Maria de Fátima Barros, esse casal que temos aqui e temos ali, representando a Câmara de Vereadores, a vereadora Maria da Penha Vanderlei e o vereador Branco. Nós gostaríamos agora de conhecer aquelas pessoas que ainda não são evangélicas. Digo assim, viu, pastor Jair? Que ainda não são evangélicas. Estão hoje nos honrando com a sua presença. Onde você estiver, dê um sinal aí com a sua mão, para que nós possamos agradecê-lo também. Aqueles que ainda não são evangélicos e são nossos convidados de hoje. Todos os evangélicos de Jaicós que aqui estão, dê um sinal aí. E agora esse exército do Senhor vai dizer para as demais pessoas que estão aqui nos alegrando hoje com as suas presenças, aquela palavra carinhosa lá do seu coração. Sejam bem-vindos em nome de Jesus. Para ensaio ficou bom, mas valendo mesmo é agora. Sejam bem-vindos em
nome de Jesus. E voltem sempre. Aqui você é especial. Deus abençoe todos. Pastor Vicente e Paulo. Graças a Deus que nos dá vitória por Jesus Cristo. Se é verdade, diga amém. Amém. Aleluia. Podia ter sido bem mais forte, meus filhos. Vamos lá. Graças a Deus que nos dá vitória por Jesus Cristo. A igreja. Amém. Glória a Deus. Queridos, eu vos cumprimento com a paz do Senhor. A minha alma está transportando de alegria por este momento de grande referencial no nosso ministério, como eu creio também no ministério de todos nós que estamos aqui representando o povo evangélico de Jericó. Já foi apresentado os nossos amigos e as suas benditas companheiras. A minha não está aqui porque ela não pode subir aquela escada agora, né? Está com um probleminha no pé e disse, me deixa embaixo. E eu nasci para fazer a vontade dela, viu? Graças a Deus por isso. Mas, queridos, estamos aqui para louvar a Deus. Eu quero pedir os conjuntos que estejam prontos para, nesse momento, apresentar a Deus, primeiro, e ao nosso povo, um belíssimo hino de adoração a Deus. E você que está conosco, tem a oportunidade de louvar a Deus nessa noite. Pode acompanhar os conjuntos, pode acompanhar os crentes dando glória a Deus. Não peca, né, pastor Assis? Pelo contrário, queridos. Vai aliviando o peso da alma e na hora do convite você estará liberto para a glória de Deus. Aleluia! Eu quero pedir um pouco de pressa nessa luz, porque o ambiente está muito escuro. A luz do dia não dá para perceber, mas quando chega a escuridão da noite é um negócio sério, né, pastor Isaac? Aleluia, este jovem simpático Senhor. Os conjuntos. Purificas minhas vestes.
Bíblia. Salmo de Davi, salmo da fraternidade. Ó quão bom e quão suave é que os irmãos vivam em união. É como óleo derramado sobre a cabeça e a barba de Arão, que desce sobre a hora das suas vestes, assim como o orvalho desce aos montes de Sião. A bênção e a vida para sempre. Diria também outra passagem bíblica conhecida de todos nós que adoramos ao Senhor, que adoramos a Deus. Jesus disse: onde estiverem dois ou mais reunidos em meu nome, aí eu estarei. Nós estamos aqui numa festa muito linda, numa festa bonita, num culto ecumênico, num culto de confraternização e de adoração ao Senhor, de adoração a Deus, o nosso Pai. Então, este é o momento em que eu me congratulo, em que a Prefeitura Municipal, em que os vereadores que aqui se encontram, e com certeza aqueles que não puderam vir, que aprovaram, por solicitação nossa, o dia oficial do evangélico no município de Jaicós. Então, esta data para nós, senhores pastores, é uma data de muita felicidade, tanto para o Poder Executivo, como para o Poder Legislativo, que aprovou esta lei, e que todos nós tenhamos cada vez mais o aumento da fé, a fé viva que salva a todos nós, com a adoração ao Senhor e ao nosso Deus. E nesta noite fica a nossa mensagem de cada vez mais fé, mais humanidade, mais fraternidade, então mais amor e mais fidelidade ao nosso Deus, ao nosso Salvador. Muito obrigado a todos, esta é a mensagem nossa. Obrigado. Eu só posso, senhores pastores, dizer glória, honras e louvores ao Senhor nosso Deus. É só o que eu posso dizer. E quero dizer ao senhor prefeito que no próximo ano será muito maior a nossa manifestação. Glória a Deus. Mas vamos ouvir a nossa banda, a banda VAP, que estará apresentando o seu louvor a Deus. Eu quero estar junto aos teus pés, pois prazer maior não há. Quem quer esse louvo? Me render, te adorar. Oh Deus, tudo que há em mim. Te ofertar mas ainda é pouco, sim, se comparado ao que eu. Aleluia. Eu sou apenas servo, meu amigo, me tornei. Aleluia! De novo.
veio ali do Rio Grande do Norte para estar conosco nessa noite. E ele agora vai trazer a mensagem aos nossos corações. Se prepare, Deus tem uma palavra para você, independente de ser crente ou não. Deus tem uma palavra nesta noite para bendizer o poderoso nome de Jesus. Eu quero inicialmente saudar e parabenizar ao povo dessa cidade por esse evento que glorifica o nome de Jesus publicamente, porque o povo de Deus, o povo que tem compromisso com Deus, o povo que tem experiências íntimas com Jesus, já louva ao Senhor Deus em todo lugar, quer esteja à vista ou não. Mas melhor ainda é quando vamos para o meio da rua e damos brados de glória a Deus e aleluia, e cantamos louvores à majestade santa. E eu glorifico a Deus pela vida do senhor prefeito dessa cidade, sua excelência, o senhor Ozanam Barros. Parabenizo o senhor por essa iniciativa de tanto reconhecer como apoiar esta ala evangélica dentro desta cidade, que diga ao senhor, já chegou o tempo das autoridades observarem os evangélicos com mais carinho. Porque é uma previsão, senhor prefeito, que entre 2020 e 2025, os evangélicos serem nesta nação cerca de 50% de nossa população. E isso sem alarde, viu? Aleluia! E tem gente que vai no meio da rua assim com 10 pessoas e diz que é 100. É, está na hora de começar a enxergar esse povo. Aleluia. Porque somos cidadãos tantos quanto os outros. Amém? Amém? Glória a Deus. Parabéns também à primeira-dama, a senhora Fátima, Deus te abençoe. Todos os vereadores que aqui estão participando deste evento, acredito, os senhores devem sempre estar conosco, não apenas por uma representatividade religiosa junto à sociedade, mas porque é bom glorificar a Deus e oferecer cultos de louvores ao Senhor. Bendito seja o nome de Jesus. Quero parabenizar a todos os pastores aqui que compõem as igrejas evangélicas da cidade de Jericó, a pessoa do pastor Vicente, o nosso contato para este evento. Deus abençoe no precioso nome de Jesus. Quantos aqui trouxeram a Bíblia? Por favor, mostre a sua Bíblia. Eu quero ver a sua Bíblia. Glória ao nome de Jesus. Eu quero convidá-lo para, nesta noite, abrir a palavra de Deus. Na primeira epístola, ou a única, desculpe, na epístola de Paulo aos Romanos. Epístola de Paulo aos Romanos, do capítulo 1. Epístola de Paulo aos Romanos, capítulo 1. Glória a Deus. Bendito seja o nome de Jesus. Aos Romanos, capítulo 1, versículos 16 e 17. Aleluia. Glória a Deus. Aos Romanos, capítulo de número 1, versículos 16 e 17. Aleluia. Glória ao nome de Jesus. Todos acharam? Digam amém. Porque não me envergonho do Evangelho de Cristo, pois é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê, primeiro do judeu e também do grego, porque nele se descobre a justiça de Deus, de fé em fé, como está escrito, mas o justo viverá da fé. Quero convidá-los para ler juntamente comigo, digam assim, porque não me envergonho do Evangelho de Cristo. Diga, do Evangelho de Cristo, pois é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. Diga mais uma vez, não me envergonho do Evangelho de Cristo, pois é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. Glória a Deus. Meus queridos irmãos e amigos reunidos aqui nessa noite, nós temos a alegria
de estarmos em via pública para anunciar especificamente o Evangelho. Não viemos à rua para fazer proselitismo religioso, nem tampouco enaltecer qualquer tipo de religião que seja. Até porque enquadrados como religiosos, não somos religiosos e nem nos comportamos como tal. Resolvemos uma vez levantar a bandeira do Evangelho, e essa por si só basta a ser apresentada. Algumas pessoas até hoje já nos denominaram de muitos nomes, já chamaram dos capa verdes, já chamaram dos biblias, já chamaram dos crentes, já chamaram de protestante, agora arrumaram um apelidozinho mais confortável de evangélico, né? Esse é mais discreto e parece que mais confortável. O nome se adequa bem, evangélico, mas protestante não soa mal, porque realmente protestamos. Protestamos contra o pecado, contra a imundícia, contra a imoralidade, contra a falta de respeito, contra todo tipo de coisa que está fora do apoio bíblico. Protestamos, e protestamos porque antes de nós protestarmos, Deus já vinha protestando através de sua palavra. Mas a palavra evangélico cai muito bem nos nossos ombros, encaixa muito bem com o nosso perfil, é a nossa cara. Porque evangélico vem do nome evangelho. E a palavra evangelho no grego é euangelion. No latim é evangelium. E significa boas novas. E isto se refere ao cumprimento das profecias veterotestamentárias ou do Antigo Testamento a respeito de Jesus, o Filho de Deus, ou Cristo, como você queira chamar. A palavra de Deus nos mostra que evangelho são tantos os ensinamentos, como também os atos de Jesus Cristo. É por essa razão e motivo que os quatro primeiros livros do Novo Testamento são chamados de evangelhos, porque foram registrados por homens chamados de evangelistas, chamados os seus nomes Mateus, Marcos, Lucas e João, e estes resolveram registrar tantos os atos como os ensinamentos de Jesus. Isto se chama evangelho. Lucas, em especial, escreveu o evangelho de Jesus Cristo, dirigido aos gregos. Marcos, dirigido aos romanos. Mateus, dirigido aos judeus. E João, a igreja já regenerada. Mateus fez questão que no início do evangelho escrito a respeito de Jesus citar a genealogia de Cristo. Por quê? Porque para judeu interessa de onde você vem. Se você diz quem é e não diz de onde veio, quem é teu pai, tua mãe, teus avós, bisavós e tudo que tiver de avós para trás, o judeu não te dá nem atenção. Ele quer saber a tua árvore genealógica. E Mateus, quando começou a escrever a história de Jesus, ele disse: livro da geração de Jesus Cristo, filho de Abraão, filho de Davi. Abraão que gerou Isaac, Isaac que gerou Jacó, Jacó que gerou Judá, Judá que gerou a Pérez, Pérez que gerou Hezrom, Hezrom a Minadab Naasson, Naasson Salmão, Salmão Obed, Obed Jessé, Jessé Davi. Este é da tribo de Judá, que gerou a linhagem dos reis de Jerusalém, ou Judá, Sião, e deu origem à geração de Jesus Cristo, o reino eterno da casa de Deus, dos lombos de Jessé, a raiz de Jessé, o rebento do tronco de Davi, aquele que foi prometido e se cumpriu a profecia genealogicamente da pessoa de Davi. E em José e Maria se apresentam seus pais como pais terrestres, porque Jesus não é homem somente, Jesus é Deus e é homem, segundo a natureza carnal, ele é homem e tem uma mãe, segundo a natureza espiritual, ele é Deus e só tem um pai. Maria para Jesus serviu de envelope para conter a carta de Deus, o verbo de Deus, a palavra de Deus, o Senhor Jesus Cristo, a palavra viva que vivifica você. Basta somente crer nesta noite e nunca mais você será a mesma pessoa. Mateus escreve aos judeus e prova que genealogia
historicamente, Jesus é descendente de Davi. Mostra então a história, os fatos e os ensinamentos. Marcos, quando começou a escrever, ele escreveu para os romanos, que eram brutais, eram guerreiros, eram pessoas de uma índole militar e dominadora. Mas Marcos resolve não mostrar Jesus como aquele que vem montado em um cavalo branco, mas Jesus servo, Jesus até aquele que atende às necessidades. E no Evangelho segundo Marcos, ele se apresenta como servo por excelência, aquele que se apresenta para atender às nossas necessidades. Observando o Evangelho segundo escreveu Lucas, Lucas então mostra uma ordem dos fatos escrita a um homem chamado Teófilo, a quem se refere como excelente. Escreve por ordem os fatos e as mensagens realizadas e pregadas por Jesus Cristo. E lá na frente escreve também a história da igreja, dizendo: eu já comecei a te escrever, Teófilo, a história de Jesus, e agora eu vou contar a história da igreja. Observe que João é aquele que mais se detém em ensinamentos, e o Evangelho segundo escreveu São João é aquele que contém o maior número de sermões em todo o Novo Testamento. Mas o que isto vale para mim, pastor, como evangélico? A palavra evangélico, que deriva-se de evangelho, evangelho que é boa nova, que mostra que Cristo é a mensagem alegre de Deus aos homens. Que mensagem é esta? A igreja existe para proclamar as virtudes daquele que nos chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. O fato é que Deus criou o homem à sua imagem e semelhança, macho e fêmea os criou. Havendo Deus criado o ser humano à sua imagem e semelhança, os colocou no jardim do Éden. E diz a Bíblia que Deus recomendou a eles que não comessem da árvore que estava no meio do jardim, a árvore do conhecimento do bem e do mal. Havendo Deus liberado o consumo de todas as árvores, proibiu de uma, porque a desobediência e a aquisição daquele fruto para o consumo revelaria o entendimento do homem, a tendência para o mal. E Adão, havendo desobedecido a Deus, ele caiu num pecado de rebelião, e este, por consequência, trouxe-lhe condenação, condenação esta ao inferno. E diz a Bíblia Sagrada que Deus não criou o inferno para o ser humano, não criou o inferno para a humanidade. Deus criou o inferno para o diabo e os seus demônios. E isto aconteceu desde o tempo em que Satanás se rebelou contra Deus. A Bíblia diz que, havendo Deus criado os exércitos celestiais, ele criou várias categorias de anjos, e dentre elas Deus criou serafins, querubins, arcanjo e muitos anjos. Entre os querubins, Deus separou um deles e o chamou, ou a Bíblia apresenta, como querubim ungido. Este tinha missão específica, era belíssimo acima da média dos demais anjos, andava sobre pedras afogueadas, ele era responsável por uma orquestra de tambores e fazia rufar esses tambores diante da presença de Deus em um colorido de notas musicais esplendorosos. Um dia, este anjo belíssimo resolveu desejar o trono de Deus, o lugar de Deus e a glória de Deus. Só que a glória é de Deus e ele não dá a mais ninguém. A glória que é devida ao seu nome é somente para ele. O único digno de adoração é Deus. Quem nesta noite levanta a mão para dar uma satisfação a uma consciência pesada. Observe comigo, quando Adão pecou contra Deus, eles estavam nus e não se percebiam. Mas quando ele pecou contra Deus, ele se percebeu nu. Quando, antes de Adão pecar contra Deus, Deus passava na viração do dia, falava com Adão, falava com Eva, e eles a eles, a voz de Deus era agradável. Quando Deus falava no jardim, eles se alegravam, eles se sentiam confortáveis. Mas quando eles pecaram contra Deus, e foi chegando a hora da viração do dia, e Deus começou a falar, eles se esconderam.
atrás das árvores do jardim. Apanharam folhas de figueira, fizeram para si aventais. Apanharam folhas de figueira e fizeram para si aventais. E Deus disse: Adão, onde você está? Senhor, eu estou aqui, vestido de folha de figueira, por trás das árvores. Se você está aí, por que você está escondido? Senhor, eu ouvi a tua voz e eu tive medo. Antes ele não tinha medo da voz de Deus. As pessoas também não querem se relacionar com Deus. É o pavor do pecado. O pecado ele não dói, mas ele afasta o homem de Deus. E Deus disse: mas quem foi que te mostrou que estavas nu? Senhor, foi a mulher que tu me deste. Eva, como é isso? Senhor, foi a serpente que me enganou. Eu estava diante de uma árvore e ela mesma disse: foi Deus que disse que você não deve comer do fruto desta árvore. Não era maçã não, hein? Era a árvore do fruto do conhecimento do bem e do mal. E agora, ela mesma disse: Deus disse que você não comesse deste fruto, que você iria morrer. Eu te digo certamente que não morrerás. Isso é orgulho de Deus, que quer ser sábio sozinho. Ele deseja ser conhecedor das coisas sozinho. E ela me enganou, eu comi, entreguei também ao meu marido e ele comeu. E agora nós somos conhecedores do bem e do mal. Deus olhou para a serpente e disse: serpente, eu colocarei inimizade entre ti e a mulher. Eu colocarei inimizade entre a tua descendência e a descendência da mulher. E da descendência da mulher nascerá alguém que vai esmagar a cabeça da serpente. Eva, a partir de hoje você terá dois de parto aumentados. Adão, do suor do teu rosto comerás. Naquele momento Deus estava dizendo que ele era previdente, e que uma previdência havia sido tomada naquele instante. Mas diz Paulo, escrevendo aos Efésios, e Pedro escrevendo sua epístola, que Jesus é o Cordeiro de Deus antes da fundação do mundo. Aleluia, glória a Deus. Os dias se passaram, Satanás começou a tentar a todos os homens para que pecassem contra Deus. Porque qualquer pessoa nascida de mulher que pecasse contra Deus não teria autoridade contra ele. Já nasceria pecador, mas se pecasse já perdia autoridade contra Satanás. E ele viu os primeiros filhos de Adão, um assassinando o outro. Ele deve ter dado gargalhadas disso. Ele viu o pecado se avolumar na geração antediluviana, a violência exagerada, a promiscuidade, a mentira e todo tipo de malignidade, até que veio o dilúvio sobre a face da terra. Ele viu Sodoma e Gomorra ser dominada por prostituição, homossexualismo, mas principalmente descaso à palavra de Deus. Orgulho enraizado no coração, arrogância à flor da pele. Ele viu o pecado se avolumar sobre mesmo os homens de Deus. Mas viu também o profeta Isaías dizer: uma virgem conceberá e dará luz a um filho. O nome dele será Deus no meio dos homens. Emmanuel significa Deus com os homens. O menino nos nasceu, o filho se
seu nome será maravilhoso, conselheiro, Deus forte, Pai da eternidade e Príncipe da paz. Profecias começaram a serem tecidas e apresentadas no vaticínio dos profetas. Vem Jeremias e diz: ele será um renovo de justiça. E segue os profetas falando. Vem o período da dominação romana e em meio àquela época, uma jovem desposada, isto é, comprometida com seu futuro marido, estava em um determinado local e recebeu a visita de um anjo. Saibam vocês, senhoras e senhores, que demônios existem e são reais. Tem gente assim: eu só acredito em Deus, não acredito que exista demônio. É tudo que Satanás quer, é que você não acredite que existe ele, porque você não vai lutar contra aquele que não existe. Eles existem, estão em áreas, regiões siderais, espaço. Os demônios ficam nos ares. Em determinado dia, enquanto eles estavam nos ares, passou um anjo da parte de Deus, chamado Gabriel. Aleluia! E quando Gabriel passou entre eles, naquela pressa, eu acho que o diabo deve ter dito: eu conheço esse aí lá do céu. Desde a época que eu morava lá em cima, ele passou tão apressado, vamos ver para onde ele vai. Ele foi na casa da irmã Maria. Aleluia! Aí disse: parabéns, Maria. Tem gente que pensa que a gente não gosta de Maria. Tem irmão, eu amo Maria. Agora a adoração é só para Jesus. Amém. Amém. Aleluia. Parabéns, Maria. Salve a graciada. Porque agora no teu ventre está sendo gerado por parte do Espírito de Deus. Não é sua vontade, não é sua iniciativa, é por uma ação do Espírito de Deus. Aquele que será o salvador da humanidade, aquele que vai reverter o quadro, aquele que vai pagar o preço do pecado, aquele que vai pisar na cabeça da serpente. 9 meses depois, não era mais um anjo que passava, era um coral de anjos. E o coral de anjos dizia assim: glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus nas alturas. Manifestação da paz entre os homens, porque hoje na cidade de Davi vos nasceu um Salvador. Isso aqui sabe como é o nome? Evangelho. Que é isso, pastor? É a boa nova. Chegou o Salvador sobre a face da terra. Há pessoas que dizem que não acreditam em salvação. Não, esse negócio de salvação é coisa da cabeça dos crentes. Pois eu quero lhe dizer uma coisa: Jesus veio à terra para salvar. Se ele veio para salvar, ele fracassou na missão dele? Diga sim ou não. Se ele veio para salvar e ele não fracassou, ele o quê? Ele salva. Ele salva. Salva ou não salva? Eu vou ler o texto bíblico de novo para ver se eu não errei. Porque eu não me envergonho do Evangelho de Cristo, pois é o poder de Deus. A humanidade está condenada, sentenciada, julgada, mas o Evangelho, aliás, a vinda de Jesus, a estada de Jesus, a missão de Jesus aqui na terra, é o poder de Deus para a salvação. É a Bíblia que diz, isso é coisa da minha cabeça. Para a salvação, diga para a salvação. De todo aquele que crê. Eu já disse e repito, a humanidade está sentenciada. Mas Jesus veio à terra para reverter este quadro. Jesus nasce com o homem, cresce com o homem, porque ele é a palavra de Deus encarnada. A Bíblia diz: e o verbo se fez carne e habitou entre nós, e vimos a sua glória como a glória do unigênito do Pai, cheio de graça e de verdade. Jesus manifestou a glória de Deus na terra. Glória a Deus.
Aquilo que Moisés não pode ver lá em cima do monte, Jesus mostrou para todo mundo. Amém? Jesus aqui na terra começa a realizar uma obra de restauração. O pecado trouxe ao homem medo. Jesus veio tirar medo. Você encontra várias vezes ele olhando para as pessoas e dizendo: não temas, eu estou sarando o seu medo. Você não tem razão agora para estar angustiado. Eu estou suprindo a sua angústia. Eu estou tirando o seu temor. Eu estou encorajando você. Eu estou te levantando do chão. Eu estou erguendo a sua cabeça. Não temas. O pecado trouxe à terra doenças. Jesus vem e cura. Há um cego de nascença. Jesus passa assim, encosta no chão, faz lodo, passa nos olhos do cego, manda ele se lavar num tanque chamado Siloé. A palavra Siloé vem de um termo chamado o enviado. O enviado significa Cristo. Cristo é Jesus, deu tudo certinho. Oh, glória. Vai lá e se lava no tanque de Siloé. Quando lavar os olhos do cego, ele diz: eu estou vendo. Você não é deixa de brincadeira? Estou vendo. Mas você não é cego de nascença? Estou vendo. Mas aquele homem, se referindo a Jesus, é um pecador. Disse: ele é pecador, não sei, eu sei que eu estou vendo. Vieram os religiosos da época dizendo assim: mas hoje é sábado, não pode fazer nada não. Se é sábado, é domingo, o que é? Eu sei que eu estou vendo. Chama os pais dele. Diga com o senhor, pai dele, sou. E a senhora é a mãe dele, sou. Ele era cego, era. Está vendo? Tá. Me explica. Eu não sei não. Perguntei, ele já tem idade para responder. Eu só sei que ele está vendo. Ele está vendo. Ele está vendo. A glória de Deus manifesta. Paralítico está lá na cama, todo encriqueado. Desceram, arrombaram o telhado da casa onde Jesus estava. Desceram diante de Jesus. Jesus disse: ei, perdoados estão os teus pecados. Disseram: não, só quem pode perdoar pecado é Deus. Mas bem, sabe que eu sou filho de Deus. Ei, para que você saiba que na terra o filho do homem tem poder de perdoar pecados, eu te digo: levanta-te da tua cama, pega o teu leito e vai embora para casa. O paralítico saltou, firmou nos pés, pegou o leito, saiu andando com ele. E o povo dando glória a Deus e entendendo que Jesus é o filho de Deus. Passa por outro lugar, de um homem com a mão mirrada. Jesus estenda, ele estendeu a mão. Andava uma mulher encurvada, entrava na sinagoga encurvada, saía encurvada. Todo dia entrava encurvada, saía encurvada. No dia que ela entrou, Jesus estava lá. Jesus colocou a mão sobre ela e disse: agora estás livre da tua enfermidade. A mulher se endireitou e começou a glorificar a Deus. Pecado trouxe medo, Jesus veio arrancar medo. Pecado trouxe doenças, Jesus veio curar os enfermos. O pecado trouxe morte. Tinha um amigo de Jesus chamado Lázaro, ficou doente. Ele estava numa cidade distante de Jesus lá. Aí disseram: ei, o teu amigo Lázaro está doente. E a doença é grave. Ele disse: pode ir embora, o recado está dado. Passaram-se 2 dias, Jesus começou a caminhar. Quando chegou lá, Lázaro já estava enterrado há 4 dias. Aleluia. Quando Jesus foi se aproximando, uma tal de uma Marta disse assim: é, se o senhor estivesse aqui, o senhor tem curado muita gente, né? Tinha curado ele também. Jesus disse: você não sabe, mas eu sou a ressurreição e a vida. Aleluia. Oh, aleluia. Aquele que crê em mim, ainda que esteja morto, viverá. Mas é no último dia, quem sabe, né? Se não, você não entendeu nada. Sai do meio, vai chamar sua irmã Maria. A irmã Maria foi chamada. Quando Maria chegou, disse: é, se o senhor estivesse aqui, meu irmão não teria morrido. E naquele momento ela falou isso com muito quebrantamento, ajoelhada aos pés de Jesus. Jesus disse: agora mesmo vou ressuscitar. Onde colocaram? Arrumaram o buraco, colocaram ele dentro de uma pedra. E o sepulcro era numa pedra. Ele mandou, Jesus mandou tirar a pedra do sepulcro e gritou: Lázaro, venha para fora! Lázaro estava todo enfaixado, como se enterravam naquela época, e Lázaro saiu. Glória a Deus, irmão. Jesus que desenrola o homem e deixa ele ir. Jesus venceu o medo, venceu as doenças, venceu a morte,
E agora ele estava para vencer o pecado. E a combinação dele. O pecado de Adão trouxe condenação a toda a humanidade. A Bíblia diz que Jesus ele veio para salvar o pecador. E a Bíblia Sagrada diz que Jesus ele reuniu os discípulos e disse: eu estou dando a minha vida e vou tornar a tomá-la. Glória a Deus. Chega o dia em que Jesus é preso, maneatado, levado a juízo ilegal, porque foi noturno, o sinédrio não poderia se reunir à noite. Julgaram Jesus pela noite, deram parecer a Pilatos de manhã. Pilatos executou, ele expediu a execução. E quando estava lendo a execução outro dia, diz o seguinte: estou condenando à morte de cruz Jesus, conhecido de Nazaré, e todo aquele que se opor à execução deste julgamento será réu da mesma condenação. Ninguém colocou a mão. Jesus tomou a cruz, saiu andando pelas ruas de Jerusalém. Ao pé do monte Calvário, ou Gólgota, ou Caveira, como você queira chamar, um homem chamado Simão, da cidade de Sirene, por isso Sirene, tomou aquele patíbulo, levou até lá em cima. Jesus abriu as mãos, recebeu pregos nas mãos e nos pés, uma coroa de espinhos em sua cabeça. Ergueram-no, o peso do seu corpo espremiu seus pulmões. Ele se apoiou sobre uma base da haste da cruz, voltou a respirar e começou a dizer: Pai, perdoa-lhes, eles não sabem o que fazem. Olhou de lado e disse: Mãe, olha teu filho, referindo-se Maria a João, e disse: João, olha tua mãe. Algumas pessoas começaram a dizer: já curou muita gente, sare-se a si mesmo. Já ajudou muita gente, socorra-se a si próprio. E ele não respondeu. Jesus olha de lado ao ser bombardeado por acusações por um ladrão. Era um salteador. O outro lhe faz defesa. Jesus emite parecer de salvação na cruz. Porque evangelho é assim, evangelho valoriza as pessoas. Você sabe que você vale quanto você tem, não é verdade? Se você aparentar que tem dinheiro, lhe tratam bem. Se você se aparentar como que não tem nada, lhe tratam mal. Se você tem alguma deficiência física, lhe tratam mal. E tem lei para corrigir isso, mas não dá jeito. Se você tem um aspecto distinto de outro, está em um país de pessoas predominantemente claras e é negro, é discriminado. Se está em um local de cor predominantemente negra e é de cor clara, você é discriminado. Você vale quanto tem. Se você é um profissional com certas habilidades, enquanto você está funcionando, você tem valor. Mas está com 20 anos jogando o maior bolão do mundo, salários de milhões. Se ele sofrer um acidente nas pernas, nos joelhos, ninguém mais quer ele jogando nem em time preliminar. O camarada tem aqui uma habilidade de pintura, sofreu um AVC, está com a mão troncha, não pinta mais nada. Perdeu o valor. O evangelho veio para resolver isso. Aleluia. O evangelho ele abrange a tudo. Você sabe que tudo que é de muita gente não tem valor, não é assim? Rolls Royce é carro para poucos. Ferrari é carro para poucos. O que é de muito não tem valor. A pessoa diz, é popular. Mas o evangelho é para todos. O texto que eu li hoje à noite diz assim: é para todo aquele que crê. O povo para crer, meu Deus. É para todo aquele que crê. O cego pode crer. Aquele que vê pode crer.
O mudo pode crer, quem fala igual a mim pode crer. O preto crê, o amarelo pode crer, o branco pode crer. O pequenininho pode crer, o gigantão também pode crer. Até o surdo pode crer, a Bíblia diz até os loucos não errarão o caminho. O Evangelho é a maior abrangência. Sabe por quê? Porque o preço da sua redenção estava no Calvário, sendo derramado sangue precioso. E o salteador na hora da cruz não varia um vintém furado. Jesus disse: ainda hoje arrependido estarás comigo no paraíso. Jesus derramando o seu sangue na cruz. Ele deu um grito na cruz, que em grego se registrou, tetelestai. Significa o seguinte, foi traduzido como está consumado, mas a melhor tradução do grego é eu paguei a conta. Eu rasguei a fatura da condenação. A dívida que me acusava, eu estou despedaçando agora. A cédula de condenação, eu estou cravando. Tetelestai. Paguei a conta. Jesus pagou o preço da salvação. Isto é evangelho. Evangelho de salvação. Quem crê em Jesus pela fé, além de ter pecados perdoados, tem um nome escrito no livro da vida, tem uma vida transformada, porque quem está em Cristo, nova criatura é. As coisas velhas se passaram, eis que tudo se fez novo. Jesus tem vida abundante para você. Pastor, isso é loucura. Exatamente. Você que não acredita em salvação, o apóstolo Paulo escreveu aos Coríntios dizendo: porque a palavra da cruz é loucura para os que perecem, mas para aqueles que são salvos é o poder de Deus. Glória a Deus, glória a Deus. Os gregos dizem que é loucura. Os judeus dizem que é escândalo. Os incrédulos dizem que é coisa de quem não tem juízo. Pois bem, Deus escolheu as coisas vis deste mundo para repreender as que são valorizadas. Deus pegou as coisas loucas deste mundo para confundir as sábias. É para que todo aquele que crê receba perdão de pecados, tenha vida transformada e seja alcançado pela palavra do Evangelho, seja calçado com o Evangelho da paz, receba capacete de salvação, espada do Espírito, que é a palavra de Deus, escudo da fé, couraça de justiça, e viva para agradar a Deus. O sangue de Jesus na cruz é para a sua redenção, moço. Porque eu estou muito novo, viu, pastor? Eu aceitei a Jesus aos 13 anos. Mas deixa eu passar mais um tempinho, que eu tenho muito da vida para gozar. Não, você tem da vida para desgraçar, Senhor. Gozar a vida é aceitar Jesus como Salvador e viver para a glória de Deus. Glória a Deus. Apesar de ter aceitado Jesus muito novo, mesmo novo, eu já estava mergulhado na cachaça. Eu fazia apresentações e ganhei vários concursos de dança. Eu fazia apresentações de play. Aquela loucura de rodar com a cabeça no chão, as costas, fazer furacão, tufão e toda desgraça. Tinha uma hora que eu não sabia quando eu estava no diabo nem quando ele estava em mim. Mas Jesus disse: tá, é muita extravagância para servir ao diabo, vai servir a mim. Aleluia! Um rapaz chamado Francisco de Assis me apanhou na escola e começou a pregar evangelho. Isso que eu preguei para vocês hoje à noite, ele pregou durante uma semana: segunda, terça, quarta, quinta, sexta.
Na sexta-feira eu disse para ele: Francisco, você sabe que eu tinha raiva e abuso da cara de crente. E eu só aceitei você pregar para mim, Francisco, porque você era um crente desmantelado. Ele era arruinado mesmo. Mas uma semana antes ele tinha ouvido uma palavra do pastor dele na igreja e a palavra chocou ele. Ah, pode dar glória a Deus, se valeu. A palavra chocou e ele se aprumou. Foi ele se aprumar e começar a pregar o evangelho. Aí, irmão, nem mais me metralhou todo. Eu disse: rapaz, o que é que eu faço agora para aceitar Jesus como Salvador? Meu filho, é só querer, é só crer, é só convidar para ele entrar na sua vida. Ele vai entrar no seu coração e fazer mudança em todo o seu viver. E imediatamente o seu nome será escrito no livro da vida do Cordeiro. Você não será mais a mesma pessoa. Sua conduta vai mudar, porque você vai se transformar em uma nova criatura. Aquele que nasce de novo entra no Reino de Deus. Neste momento, eu quero abrir a oportunidade, eu quero chamar a igreja para ficar em pé, todos de pé, em nome de Jesus. Repitam comigo: porque eu não me envergonho do Evangelho de Cristo, que é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. Eu quero que você, meu querido irmão, coloque a mão no seu coração e diga assim: Senhor Jesus, concede-me agora a autoridade do Espírito Santo, poder do Espírito Santo, e me faz um ganhador de almas, e usa-me em nome de Jesus. Eu quero que você nesse instante saia do seu lugar na autoridade de Deus e ganhe uma pessoa para Jesus agora. Oh, glória a Deus. Aleluia. Aqui já está a primeira pessoa. Glória a Deus. Uma ou duas? Duas. Glória a Deus. Pode permanecer aqui. Que maravilha. Com lágrima ainda é mais bonito. Eu estou aguardando onde está a terceira pessoa que está distanciada dos caminhos do Senhor e vai se reconciliar hoje pela palavra do Evangelho. A terceira pessoa. Vem agora em nome de Jesus. Sai do seu lugar, meu irmão. Deixa Deus te usar. Ganhe uma pessoa para Jesus agora. Você que vem trazendo alguém, dê um sinal assim com a sua mão. Oh, glória a Deus. Aí lá vem a terceira pessoa. Glória ao nome de Jesus. Vai, meu irmão. Deixa Deus te usar. Recebe o poder de Deus e vai ganhar uma pessoa para Jesus agora. Você que vai conduzindo alguém, venha. Venha na autoridade de Deus. Nada além do sangue. Dá para sair aí? Dá para sair nada além do sangue? Aleluia. Aqui está, por favor, vem até mais aqui à frente, por favor. Pode vir. A glória a Deus. Oh! Aleluia! Pode vir na frente, eu quero aqui, por favor, cadeiras e bancos aqui à frente para que essas pessoas que estão aceitando possam se acomodar. Oh, aleluia! Diga assim: teu sangue. Teu sangue leva a vida de todas as alturas. Ouça a tua voz. Aqui! Glória a Deus! Glória a Deus! Aqui, oh, que coisa linda, glória a Deus. Muito bem, parabéns. Olha, irmão, traga esse banco aí, por favor. Por favor, esse banco aí. Chama a irmã para sentar no de trás. Sangue que nos lava,
Onde está mais uma pessoa para Jesus? Venha! Venha! Oh! Seja Deus, oh glória a Deus. Alguma pessoa que está distanciada dos caminhos do Senhor e hoje está sentindo o chamado de Deus, venha cá, sou livre. Está, Senhor, este grupo de pessoas que se manifestaram, meu Deus, a respeito do Teu Filho, depois da exposição da Tua Palavra. Que o Espírito Santo do Senhor tenha liberdade em nossas vidas e faça a transformação que lhe é própria, para que eles, juntamente conosco, passemos a glorificar o nome santo de Jesus. Receba agora a libertação dos nossos pecados pelo sangue de Jesus Cristo, o sangue purificador de todo pecado. Que Deus abençoe a todos. Podem sentar em... Eu quero agradecer os meus filhos que tão especialmente me ajudaram. Eu disse hoje lá em casa que sem eles eu não faço nada. Eles se empenharam na realização desse evento, juntamente com a comissão organizadora. Vira a costa aí. Olha aí, ó. Se você pensa que está tudo terminado, é uma regravação, e que tudo acabou. A última palavra é do Senhor. Se você se ajoelhar,
disse: passeia no fogo, caminha no mar. Se tem crente na cova, faz leão, jejua. Ele tem e pode. O leão de Judá, a raiz de Davi. Impedir quem cantar mais alto vai ganhar um CD de presente. É esse? Vou falar não. Quem cantar mais alto vai ganhar um CD de presente. Os músicos, tá mais bonito. Vamos lá. Nos planos do Senhor, se Deus determinou, está determinado. Ninguém vai apagar o que Ele assinou. Deus hoje decretou vitória pra você. Você irá vencer. Deus está no controle de tudo e tem todo o poder. Sabe o que Ele faz? Ele não tarda, não falha, não perde batalha. Derrota gigante, derruba muralha. Passeia no fogo, caminha no mar. Se tem que tirar a cola, pode abençoar. Ele é o que manda, Ele faz o que saiu em vão. Você vai embora daqui transbordando de alegria. Quando você chegar na tua casa, vai estar diferente, porque você veio aqui exaltar aquele que é digno, que é digno, que morreu e reviveu. Você não veio ver um show gospel, você veio adorar aquele que venceu. Irmão, eu faço parte da família Nascimento. Sou filha de Tuca Nascimento. Ele canta aquele hino assim, ó: nem o amor de um pai, nem o amor de uma mãe, nem o amor de um irmão, muito pode se comparar ao amor de Jesus. Deu por mim a sua vida na cruz. Amém. Meu tio Marcos Nascimento canta como, gente? Quer vitória? Vai chorando. Vai chorando, ela vai chegar. Quer
dela é Gisele Nascimento. Eu não sei se vocês... Hã? Ah, o meu amigo não tá na família. Quem sabe me dá Gisele Nascimento aqui? Quem? Hã? Então vai, qual é que você sabe? É, e o dela? Bela, deixa eu ver dela, sabe? Venceram, venceram. Vou vencer o... Minha herança. Agora tem um primo também, então... Ah, é, né? Minha herança. Ai, vou subir, conquistar, tomar posse da herança, provar as grandezas de Deus. Ok, agora aqui, alguém conhece o William Nascimento? Hein? Então, pra quem tá amando aqui, quem tá amando? Peraí, quem é casado aqui, levanta a mão. Casado. Vou perguntar de novo, quem tá amando aqui? É, entendi. Aí Jesus vai renovar o amor aí. Pra quem tá amando, ele canta assim, ó. Era você, a menina dos meus sonhos que eu me apaixonei. Estão tudo com vergonha agora pra cantar, né? Ficaram tudo envergonhados. Eu sei. Deixa eu contar uma bênção pra vocês aqui. Eu tive a oportunidade de ano de 2010 gravar um CD com a família Nascimento, com a minha família. O meu sonho é um dia gravar um DVD com a família Nascimento. Mas até lá, eu gravei o CD. Michele Nascimento e Família. Me dá um Mi maior aí, por favor. E nesse CD, eu não sei se você conhece essa música, Não Ceda. Não ceda agora. Confia que a história não vai terminar assim. Descanse em quem? Em mim. Fazendo assim, você será muito feliz. Mais uma vez, não será agora. Confia, porque a história não vai. Ceda. Diga pra ele, diga pra ela, não ceda, porque a tua história não vai terminar assim. Eu não sei se você tá muito cansado, mas eu quero te pedir, por gentileza, fique de pé. Eu sei que é chato. Senta, levanta. Mas no mundão, eles ficam em pé das 11 até 6 horas da manhã. Mas eu sei que aqui também tem as vovós, os vovôs, eu sei. Se você não puder ficar em pé, sente-se. Mas nós viemos aqui adorar um Deus digno. A um Deus misericordioso. Você veio aqui porque Ele é misericordioso. Porque se Ele não fosse misericordioso, não era nem para eu estar aqui cantando para vocês. Ah, mas ela faz parte da família Nascimento. É muito fácil gravar um CD. Não, também fiquei afastada da igreja. Também dei lugar para Satanás fazer o que ele queria na minha vida. Achava que eu sabia de tudo. Achava que eu era bambambã. Mas quando você dá brecha, o inimigo entra e faz o que ele quer. Você pode ser da família Nascimento. Você pode ser da família Silva Oliveira. Ele entra e faz o que ele quer. Mas eu quero te dizer uma coisa. Deus fez promessa na família Nascimento. E também está fazendo promessa na tua vida. Na vida da tua família. E essa promessa não vai morrer.
Diga pro teu irmão que tá do teu lado, não ceda! Não ceda! Balança a mão dele aí, querido! A história não vai terminar assim! Nós vamos declarar que a vitória é nossa nessa noite, em nome de Jesus! Cante comigo, não ceda! Aprenda esse hino, vai! Não ceda! Família Nascimento, mesmo essa família tendo promessa de Deus,
E eu creio que você veio aqui, de repente achando que para a tua vida não vai ter mais saída, achando que a tua vida não vai ter jeito, esse teu casamento não vai ter jeito, acabou o amor, acabou tudo. Mas o Senhor vai renovar, vai restituir. Mas você não pode ceder. Amanhã eu vou embora, eu volto para São Paulo. E você vai ficar aqui, vai voltar para sua casa. E de repente o dia do evangelho foi mais um dia para você. Só foi mais um dia de vir aqui e ver uma cantora que veio de longe. Veio ver um pregador. De repente você fala, nossa, mas como ele fala alto. Nossa, mas como essa cantora fala alto. Esse dia é um dia especial. Não estamos levantando uma bandeira de igreja, de denominação, mas estamos levantando a bandeira de Jesus Cristo. Aquele que salva, aquele que liberta, aquele que transforma. Então cante comigo mais uma vez. Não será bem baixinho. Gravei meu CD, o segundo, o terceiro, o quarto. Viajei para muitos lugares. Mas deixa eu contar uma coisa para vocês. Eu não terminei nem a minha oitava série. Por causa da rebeldia. Às vezes você se acha alguma coisa. Você tem tudo, né? Tem tudo! Mas não tem nada. Deus me deu um maridão. Quem quer casar e levanta a mão? Não, é sério. Quem quer casar, levanta a mão. Ok. Deus me deu o meu vitão. Tá ali, ó. Faz assim, mozão. Aí, gente. Deus me deu. Família. Mas você tem que esperar. Você tem que esperar com paciência no Senhor. Porque a tua vitória vai chegar. Ela tá chegando. A vitória vai correr atrás de você. Você não precisa correr atrás deles. Ele tem que orar em você, jejuar, orar e perguntar, ó, Senhor, é de ti. Mas Jesus te dá o melhor. Fala aí pra mim, vai te dar o melhor. O que fazendo assim? Vou falar de novo. O que fazendo assim? Levanta a mão em cima, assim, assim, assim. Você será. Cumpri meu carrinho e fui. Oh.
Reverenda, fui fazendo aí a...